Olá, crianças, tudo bem com vocês? A aula agora é matemática e a contagem agora é até 60. Vamos contar? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60. Podem então pegar o livro didático de matemática e abrir na página 72, 7 e 2. Faremos atividades até a página 75. Então, ó, 72, 73, 74, 75. Faremos quatro páginas hoje, ok? Então, vamos ver o dia de hoje. Hoje, o dia da semana é terça-feira, dia 26 de maio de 2020, ok? Vamos então colocar a data na página 72. A data é 26. 05 de 2020. Vamos lá. Atividade 13. Samuel estava arrumando o seu quarto e encontrou alguns objetos que precisavam ser consertados. Observe os objetos a seguir e complete com os números que estão faltando. Temos dois objetos então: um relógio e uma régua. Então, ó, complete com os números que estão faltando. Vamos aqui olhar o relógio. Um, dois, três. Qual seria o próximo número, então? Quatro. Estava faltando aqui o número quatro. Cinco, seis. O próximo número? Sete. Depois do 7, 8. Então vamos continuar a sequência: 9, 10, 11, 12. Então agora o relógio está completo. Ok? Vamos agora para a régua: 1, 2, 3, 4. Qual é o número? 5. Aqui está faltando o número 5. 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Próximo número, depois do 12, 13. Continuando então, 14, 15. A régua também está completa.
Muito bem. Página 73, interação. Em sua sala, jogos como os da imagens a seguir? Vão pensando. É uma atividade que teríamos que estar fazendo em sala de aula, mas podemos conversar então sobre essa atividade. Escolha um jogo da sala para que vocês possam jogar. É possível classificar as peças do jogo escolhido por vocês? Lembra das classificações? Podemos classificar por forma, por cor, por tamanho. Registre as maneiras encontradas por você e seu colega para classificar as peças do jogo. Então, vou colocar aqui, ó, sugestão. Por cor, por forma, por tamanho. Não é? Dá para classificar. Vocês podem colocar aqui, ó. Registre as maneiras encontradas por você e seu colega para classificar as peças do jogo. Pode colocar mais de uma, pode colocar uma. Então, ó, por cor, podemos separar então todas as peças que são vermelhas. Por forma, então podemos separar quadradas, ó, as peças que têm a forma retangular, ou quadrada, ou triângulo, ou círculo. E por tamanho, ok? Aqui embaixo, ó, tem essa nuvenzinha aqui, ó, mais ação. Realizar atividade em dupla nem sempre é uma tarefa fácil, não é mesmo? Mas é muito importante aprender a participar de situações como essa, pois dessa maneira interagimos com nossos colegas e podemos expressar nossas ideias, respeitar e ser respeitado. Por que que fez essa pergunta? Realizar atividade em dupla nem sempre é uma tarefa fácil, porque cada um tem a sua opinião. Às vezes o amigo um quer brincar, vocês estão em dupla. Então vocês estão em dois, dupla, lembra? Então, ó, um quer brincar de monta e o outro quer brincar de boliche. E aí é importante aprender a participar. Dessa maneira, interagir. Podemos expressar nossas ideias, respeitar e ser respeitado. Podem fazer combinados. Olha, vamos fazer o seguinte: aqui a primeira vez, a primeira rodada, vamos brincar de monta. E aí, então, como eu também quero brincar de boliche, depois a gente pode brincar de boliche? Pode-se fazer um combinado, onde um respeita a opinião e a escolha do outro. Tudo bem? Página 74. O que eu aprendi nessa unidade de matemática? Nossa, aprendemos bastante coisas. Aqui, ó, relacionar um elemento ao seu conjunto. As casas são divididas em ambientes. E cada ambiente tem móveis e objetos específicos. Aprendemos isso, ó. Então, na cozinha, geladeira, fogão, na sala, poltrona, sofá, no quarto, cama, no banheiro, o vaso sanitário, a pia, ok? Aqui, podemos classificar os objetos por cor, forma ou tamanho. Aprendemos a completar uma sequência repetitiva. Lembra, por exemplo, os dias da semana? Domingo, segunda, terça, quarta, quinta, sexta, sábado, domingo, segunda, terça, assim como os dias da semana. Podemos completar então uma sequência repetitiva por cor. Tudo bem? Porque aí começa tudo de novo. E completar uma sequência numérica. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove. 10. E se tivesse mais livros, então? 11, 12, 13. Assim como acabamos de fazer na atividade do relógio e da régua, completamos uma sequência numérica. Tudo bem, crianças? Então, essa aula fica por aqui. Um beijo, crianças, fiquem com Deus. Até daqui a pouco na próxima aula. Tchau, tchau.